E há aquelas festas, ou ainda hoje, as pessoas do outro lado do rio vinham. Ai, vem cá. E nós também vamos às espanholas. Também. Agora não vai. Ai, você ainda vai. Eu? Ela vai a todas. Ela vai a todas, eu não, eu não sou. Quando ouvir foguetes, lá vamos nós. Eu também. Eu agora não saio daqui. Ela vai. Eu também não era muito amiga de ir às festas espanholas. Não? Tinha muito medo do rio. Atravessava o rio. Só fui uma vez ao 15 de Vidi. E fiquei para a noite. Ah, esse também já fui lá. E eu só olhava para o rio. Olha, estava na festa, que é ali naquele altinho ali. Eu estava na festa e as mais velhas divertiam-se, dançavam isto. E eu estava a pensar, estava, me dizia com os olhos no rio, dizia eu assim, como é que eu hei de chegar ao outro lado? Agora tenho que passar aquele rio numa batela. Não era um bar. Eu isso nunca passei. Era uma batela feita pelos homens habilidosos. Faziam aquela batela. Você não quer dizer. Ah, sei. Vai, o pai não pode ver. Mas também lhe digo, eram umas festas da Roma, 15 de vida. As merendolas já não é nada. Já fui lá um ano de dia, pura ponta da colada do peso, por causa do povo, olha, cheguei lá e não vi nada. Então digo assim, nunca mais venho aqui ver estes galetos. Então não há povo, num 15 de vida, por amor de Deus, não havia nada. As merendas para a beira do rio e depois as merendolas. Quer dizer, quando os acessos são bons agora, toda a gente podia ir, pois. Agora não, ninguém não há vai. Festa de jeito. Antigamente que era por barco, que era assim, com a apertadinho, faziam as festas grandes. Tem a ver com o que João falava de manhã. Pois. Parecido, no caso era a dificuldade. Era o fruto proibido. Era mais desejado. Isso. Não havia mais dificuldade, então havia mais vontade. Exato. Mas isso é em tudo, não é? E hoje que pode passar de carne. É verdade. Como era o relacionamento com os galegos no outro lado do rio? Era bom. Havia tínhamos tudo. Uma picardia com eles. Uma Beatriz, quando a gente ia para as ovelhas para a beira do nós rio. Nós íamos para o rio para tomar banho. Foi ali que eu aprendi a nadar. E naquele ponto de cobreiro, naquele romance. Faz ali. Ele disse não sei que é. E então eles andavam de lado a lá. Ali uns galegos que até eles ainda são descendentes do lado de cá, portugueses. São os que chamam os mentiras, a família dos mentiras, ali em Vigo. Então eram uns rapazões. E depois tinham outros vizinhos deles, né? E vinham ali para o Rio Minho. Então a gente falava de cá para lá e eles para cá. E dizíamos assim. E nós dizíamos logo assim: Galego Rabudo! Topámos de cornudo! E eles era. Galega, português sem rabuda, filha da... filha desta e filha daquela. Nós aí éramos mais calmas. Assim, nomes lá... Não, a gente dizia, galega rabuda, já topámos. Sim, mas não chamávamos filhos da... Ai, não. Não chamávamos, mas eles, ao meu amigo, davam-nos com cada roda de filhas da mãe. Depois nós vínhamos embora, lá saíamos do rio, vestíamos, eles também saíam, iam por aquele monte de prado acima. Ali ao pé do prado. E nós vínhamos por uns caminhos, né? Que vêm aqui até a uma costa da Serra. Vínhamos aqui para a costa da Serra, que vínhamos sair aqui à Serra. Mas enquanto nós os ouvíamos a eles, e eles nos ouviam a nós, nunca nos calávamos. Era sempre. E depois ali um bocadinho. Português Rabudo! Era aquilo. Mas depois eles, como eram rapazes, atravessavam um rio, a nado, ou na tela, ou assim o que fosse, eles vinham aqui ao comércio. Vinham ali comprar. Vinham ali comprar coisas, café, principalmente muito café, muitas coisas. Oh, porque o resto de coisas era, nós íamos comprar era, lá. Era mais tipo contrabando. A alimentação nós íamos aqui. E vinham muito aqui à mercearia. E ainda está ali hoje essa mercearia, naqueles tempos. Foi meu sebo na Lela. Já esteve lá. Já era aquela loja, mas aquela loja tinha café, mercearia, padaria. Tinha tudo. Era aquilo tudo, era o tal forno comunitário
onde também, depois as pessoas começaram aí também a cozer roupa e tudo, tinha tecidos, tinha tudo. Tinha tudo. Era uma senhora. Antigamente as mercearias eram assim, tinha era uma senhora Maria do Céu e um senhor Agostinho de Alves. Um casal muito simpático, muito divertido, muito tudo. Era muito... Então eles vinham ali às compras, ao café, e andavam aí, porque aqui também havia gente que andava no contrabando, naquele tempo faziam aquele intercâmbio de coisas. E então, é mal, eles vinham, não é a gente quando sabia que andavam aí os mentiras, até mesmo. Era o Salvador, ainda me lembro o nome deles. Era o Salvador e o Manolo e o outro, não me lembro o nome dele. E a filha era a Amália. Tinha aqueles quatro filhos de mentiras. Então dizia assim, andam as mentiras. Ai Jesus, eles se nos apanham com menos. Dava-se um irmão aos hospitais, porque uns senhores que havia aí tinham que dar um contrabando daquelas coisas. E depois de cá, as pessoas de cá iam lá, quem podia, tinha aquele afoltamento de ir no rio, não é? Porque aquilo era um bocado no respeito. Mas quem não fosse assim muito trazeroso, não era? Iam ao pão, porque lá havia, olha, aquelas bolas assim de Rivadávia. Bolas de Rivadávia, diziam elas, eram assim. Os cacetes de pão assim e nós íamos buscar e quem tinha. E algumas que iam para a beira do rio e ainda arranjavam namoro com os carabineiros. Ah, sim! Ainda tivemos aí uma que casou com um carabineiro. Ia para a beira do rio e arranjava um namoro com o carabineiro e se casou. E os nossos rapazes namoravam ali a Vidi. Olha o Rock do Fernando. Namorava uma filha de russo. E eles namoriscavam lá todos, mas isto já é do tempo do meu pai. Do tempo do meu pai. Meu pai, Constantino do André, e quem era outro que ele disse? Ia namorar ali a Vidi, e o Constantino disse que era uma coisa impressionante, que era tão engraçado lá, pois não? E aí temos aqui um senhor também casou lá, no tempo do meu pai, o Zé Maria Couto, o Zé de João. O Zé de João. E aquela senhora que era e a senhora Amparo, também era espanhola e veio para cá casando com um outro senhor. Talvez espanhola casou com a Raia. Era, porque eles moíam lá. E depois nós trouxeram as espanholeiras. As espanholeiras. Ah, e essas senhoras. Tinham lá a família, ali no Alto de Prado. A senhora Maria tinha lá as irmãs. Coitada, casou, veio para cá, deixou a família toda lá. Né? E depois tinha o tal empecilho ali no rio, que não dava para ir lá. Então o que é que ela fazia? Ela ia ali para baixo, chamava para um altinho. Punha um sinal, e ia chamar por a irmã. Mas punha-se, acho que um pau. Depois chamava pura. Era a nossa pura, a galega, a irmã. E depois a outra descia o monte, até à fonte de Prado. E depois, coitadas, tinham alguma coisa para dizer. Falavam. Andavam a gritar, porque não havia telemóvel. Não havia telefone, não havia nada. Por falar no lenço, era uma tristeza. Quando os homens iam para a França, que iam ali para o charco, passava muito bem, passava com um boi. Então as mulheres que ficavam cá com o lenço a dizer-lhe adeus. Não era só ela. Eu cheguei a ir e não tinha família nenhuma em França para ir para o Eido do Alberto. Era, diziam assim. Estavam com um boi e dizer adeus. Até a hora. Até a hora vão passar ali os imigrantes que foram hoje embora e iam apanhar com boi assatados. Ali baixo. Ali em Espanha. Ali em Espanha. Assatados é por baixo das neves, sabem? Sim. E eles iam apanhar ali o comboio. E depois, às 6 horas, passavam aqui, no comboio. O comboio depois seguia lá para os franceses. Coitados, já iam atentos. E depois as pessoas iam ali ao Eido do Alberto fazer adeus. E a chorarem. Era uma tristeza. Porque na altura ainda não havia, as mulheres ainda não iam, sabe? Pois, só eram só eles. Era uma tristeza. Olha, o Luís andou muito no contrabando. Foi um grande contrabandista. Foi um grande contrabandista.
Foi, foi. É um grande contribuinte. Foi, foi. Ai, foi, foi, foi. Havia os maiores. Havia maiores. Havia maiores, mas ele também foi. Coitado, ele teve que fazer o papel dele. Havia que safar fosse como fosse. Fosse como fosse. É verdade. Acho que aqui em São Miguel só não andou o meu pai e o Tiedão. Se outros tios tinham os tios dessa loja. Banana, aqui em São Miguel só não anda nos bancos. Ah, porque... Sim, sim, sim. Sabe como passavam as vacas? As vacas vinham a nadar e a gente puxava por uma corda. Cordeava-se o rio, né? Com uma. Ah! Oh, deixa estar, você que sabe disso! Não, não sei que saia da frente agora! Nunca lá andei! Nunca andaste na nada. Mas as tradições do passado. Nem à carga, nem no contrabando. Eu andei à carga. Mal parecia porque o marido dela era marinheiro, parecia mal. Ah, oh, antes de ser marinheiro. Ah, pois, graças a Deus. Estamos empatados. Eu não era filha dele. Estamos empatados. Eu andei à carga e puxei muitas vezes já a corda para as vacas. Porque tinha já todos os membros na família, eu não tinha ninguém que ia lá fazer. Olha, eu é que não sei nada. Uma corda fininha, levava-se para a Espanha. E depois, aquela corda fininha puxava uma mais grossa, não é? Que é para puxar os animais. Desculpa, olha uma coisa. E então... Vocês haviam de fazer um museu do contrabandista. E era mesmo. Não podiam fazer. Puxava-se o animal para cá e lá vinha. Um museu do contrabandista. Tivemos já dois jornalistas ali a entrevistar a senhora Maria também, por causa do contrabando. Qual Maria? Disseram, pois. Olha, em Guerreiros do Rio, que é em Gocutinho, eu já fui lá passar um fim de semana ao hotel. Venha outra. E está lá um museu do contrabandista, que é em Guerreiros do Rio. Era uma terra. Não, mas o interessante é ouvir estas coisas. Levar melhor ao restaurante.